Bom pessoal, estamos continuando aí o nosso tutorial da semana passada. Se você não assistiu, aproveita e clica no card que está aparecendo ali em cima. No tutorial da semana passada eu comecei a ensinar a como fazer a identidade visual do Tips and Tricks da temporada 4. Como a vinheta é bastante complexa, eu dividi entre a primeira parte da vinheta e a parte do Liquid Motion, que é o que eu vou mostrar para vocês nesse tutorial. Se liga aí. Bom pessoal, chegamos aí na segunda parte do nosso tutorial de como recriar a intro do Tips and Tricks. Eu acredito que essa seja a parte que vocês mais estavam esperando. Que é onde eu vou mostrar pra vocês como criar uma intro usando as técnicas de Liquid Motion, tá ok? Então, vamos lá, sem enrolação nenhuma. Já vou começar importando aqui a tipografia do Tips and Tricks, tá ok? Que no caso é essa daqui, ó? Tipografia ponto AI. Como vocês se lembram da última aula, vão importar aqui, ó. Como Composition Retain Layer Sizes, para a gente ter todas as informações certinhas, puxadas de lá de dentro do arquivo do Illustrator. Tá? Vamos dar um import aqui. E a gente já tem ela dentro do After Effects como uma composição. Como vocês estão vendo aqui, ó, tipografia. Esses arquivos que eu estou utilizando aqui estão disponíveis para download no link na descrição. Abrindo aqui. A tipografia, a gente tem todos esses arquivinhos, essas camadinhas do Illustrator. Vocês já sabem, né? Vamos converter para shapes. Botão direito, create shapes from vector layer. E aí a gente tem todos os nossos outlines aqui. Podemos inclusive apagar essa parte aqui de baixo. Beleza, foi embora. E aí o que nós vamos fazer? Como vocês estão vendo aqui, a gente tem a tipografia separada em duas partes. Nós temos essa primeira parte de cima aqui. Que são essas primeiras 14 camadas, que no caso é a tipografia colorida. E embaixo a gente tem a sombra da tipografia, como vocês estão vendo. O que nós vamos fazer? Essas camadas aqui, ó da 15 até a 28, a gente vai travar, habilitando esse cadeadinho. Demos um lock, nós não conseguimos mais mexer nessas camadas. Apenas desativar na realidade aqui a visibilidade delas, mas isso não é preciso no momento. Você pode só desativar essa última aqui, que depois a gente vai ter que fazer isso de qualquer forma. No fim das contas, eu vou desativar ela e vou ah, habilitar aqui a visibilidade da, do fundo preto da nossa composição. Tendo esses outlines, o que, que a gente precisa fazer agora? Nós vamos criar umas máscaras seguindo o sentido de cima para baixo aqui ah, nessas camadas. Porque qual que é a ideia? Não sei se vocês se lembram lá da nossa intro... A ideia é que os textos, né, esses caracteres, sejam revelados de cima para baixo como se a tinta tivesse escorrendo. Né? Por isso, nós vamos usar a técnica do Liquid Motion. E para fazer isso é simples. Você vai selecionar aí a sua camada, seleciona a Pen Tool, e depois você escolhe aqui, você muda de Tool Create Shape para Tool Creates Mask, tá ok? Dessa forma, a gente vai poder criar uma máscara em cima do shape. Tá OK, nós vamos criar um shape diferente. Nós vamos criar uma máscara em cima do shape. E aí você pode fazer essa sua máscara dessa forma aqui, ó. Vou pegar esse T e vou fazer isso que você está vendo. Vou fazer um desenho aqui, ó, exatamente, não exatamente, né? Mais ou menos aí no centro da minha letra, dessa forma que vocês viram. Depois eu vou partir para a próxima letra, que é a letra I. Mudo aqui novamente to create mask desço aqui, ó, de cima para baixo próximo nós temos essa bolinha aqui em cima mesma coisa tool create masks de cima para baixo e aí a gente vai fazendo isso em todas as nossas letras Ó, vou fazer aqui para a letra P eu vou fazer duas máscaras inclusive na letra P na letra P Ó, fica até difícil de falar deixa eu fazer uma seguindo aqui agora o resto do desenho beleza legal agora na primeira parte da letra S a gente faz isso aí também isso daqui que eu estou fazendo na realidade, é mais ah, para a gente ter uma base para criar esse nosso efeito do Liquid Motion, tá ok? Para ele fazer algum sentido na nossa composição, do que justamente o Liquid Motion em si. Você vai ver que quando eu começar a usar as ferramentas do Liquid Motion, você vai conseguir criar e entender, né? Ah, como você pode criar para outros tipos de composição e adequar tudo isso para a composição que você estiver fazendo aí no seu caso, tá? O que a gente está fazendo vai funcionar para essa intro do Tips and Tricks, mas não sei se vai funcionar exatamente porque que você pretende criar. Mas fica aí de ideia de possibilidade para você, tá ok? Então eu já estou quase terminando aqui de fazer as minhas máscaras. Você pode ir observando aí que eu estou fazendo sempre seguindo esse sentido, começando a máscara num ponto lá em cima e terminando aqui embaixo, né? Justamente para a gente criar esse senso de gravidade. Na nossa composição, tá ok? A letra K aqui também, ó, vocês estão vendo. Pode criar mais de uma máscara na mesma letra, não tem problema, tá ok? Aqui na letra S, pra gente finalizar essa parte das máscaras. Opa, deixa eu só corrigir isso aqui. Fechou. E aqui no final a gente tem essa barrinha amarela que eu vou fazer uma coisa diferente. Em vez de fazer essa máscara, eu vou pressionar y aqui para acessar a Pen Behind Anchor Point Tool para a gente mover esse ponto âncora aqui, ó, que está no centro, para esquerda, tá? E aí, pressionando a tecla S, a gente pode criar uma animação para fazer essa barrinha crescer da esquerda para direita. Você desabilita aqui a proporcionalidade da escala, a gente ativa aqui os keyframes da escala e Uh, aqui em um segundo a gente cria um novo keyframe. Voltamos o primeiro keyframe e coloca o valor zero aqui no primeiro valor, o valor de escala horizontal. E aí nós temos essa animação. Pode selecionar esse keyframe e já dar o famoso F9 para dar aquela suavizada legal aí dentro da sua animação, tá ok? Agora o que a gente vai fazer com essas máscaras que nós acabamos de criar? É agora que o Liquid Motion começa a pegar forma, tá ok? Uh, no caso, eu vou fazer o seguinte. Eu vou abrir aqui meu Effect Controls e aqui no primeiro T eu vou clicar com o botão direito, vir até Generate, tá ok? Tá quase me esquecendo onde estava o Stroke. E você vai selecionar o Stroke. Tá? E aí dentro do Stroke você vai ativar essa opção All Masks, para ele trabalhar com todas as máscaras, tá? Que você tiver criado para sua letra. No brush size, que é o tamanho do pincel, você pode colocar o valor de 70 e a dureza do pincel, o brush hardness, você coloca em 100, tá ok? Ele tem que cobrir o seu texto aqui dessa forma que vocês estão vendo. Ó. Essa cor branca tem que ficar cobrindo o texto inteiro, como vocês estão vendo. Se ele tiver faltando algum espacinho, alguma coisa assim, você pode vir aqui voltar ele ao normal. Em seguida, a gente vai fazer o seguinte: você vai mudar o paint style aqui do Stroke para Reveal Original Image. Para a gente criar essa animação aqui, ó, você vai habilitar um keyframe aqui pro end, tá? Logo aqui no início da sua timeline, pode pressionar a tecla U para você visualizar os keyframes. E depois aqui em um segundo, você cria um outro keyframe. Em seguida, você volta aqui para esse primeiro keyframe e coloca o valor de zero, da mesma forma que a gente fez para a escala anteriormente. E aí nós teremos essa animação. Olha que legal! O texto sendo preenchido. Você pode dar o famoso F9 aí já e abrir aqui ah, o editor de gráfico do seu After Effects para você criar a seguinte animação. Você vai dar uma puxadinha aqui nessa âncora da direita para criar esse gráfico, tá ok? Para a gente ter essa velocidade. Ó, como se a tinta estivesse escorrendo um pouquinho mais devagar ali no final. E aí nós temos isso. Tá nem perto do aspecto de líquido, mas já está tomando forma. O que nós vamos fazer agora é adicionar um carinha que vai ser essencial para a gente fazer essa, esse nosso Liquid Motion. A partir daqui a gente já está trabalhando Liquid Motion para valer. No caso, eu vou usar aqui o plugin Rother Edges, tá ok? Que está dentro de Stylize Rother Edges. Eu espero que essa seja a pronúncia correta. E aí, aqui no Rother Edges, o que, que ele vai fazer? Ele vai deixar as bordas da nossa imagem, da nossa imagem não, né? No caso aqui do nosso texto, mas com aquele aspecto de líquido, meio abstrato, né? A gente vai mudar alguns valores aqui. Como por exemplo, o sharpness, você vai colocar o valor de 1,45. Aqui em border, você pode colocar o valor de 30. E aí, depois, aqui em evolution, a gente vai adicionar uma expressão. Evolution, no caso, vai controlar a animação aqui, ó. Dá uma olhadinha, vou até mudar aqui a nossa resolução. Dá uma olhadinha que se a gente movimenta aqui o Evolution, ele vai ficando com aquele aspecto de líquido. Para criar essa animação automaticamente, vocês se lembram bem do tutorial de Doutor Estranho, né? Que eu falei que Keyframe é coisa de noob. Então a gente vai habilitar aqui a expressão do Evolution. E nós vamos jogar uma expressão Wiggle W-I-G-G-L-E abre parênteses, você coloca o valor 25,500. E fecha parênteses E aí nós teremos essa animação rolando aí ó, no nosso texto Olha que legal E aí pra finalizar de vez você vai fazer o seguinte Posiciona aí o seu cursor uh, na timeline aí No frame de número 10, tá ok? Você pode usar aí CTRL e as setinhas do seu teclado para modificar esses valores, tá? E andar com o seu cursor E você coloca aí 010 então você vai fazer o seguinte: você vai ativar o keyframe do border e depois você vai avançar até um segundo e criar um novo keyframe. Nesse novo keyframe você vai colocar o valor 10. Isso é para fazer com que a borda não fique tão acentuada. Se você quiser que a borda fique mais acentuada, mais líquida, você pode mudar esse valor. Se você quiser deixar da forma que eu estou fazendo aqui, você coloca 10 e aí você tem essa animação super da hora aqui, já com esse aspecto muito bacana de líquido, olha só, parece que o líquido vem bem forte ali no início e depois ele fica mais levinho na animação, mas está bem bacana. E aí, agora que nós já temos essa base, o nosso trabalho fica muito fácil. Vou falar para vocês por quê? Porque agora é só você copiar e colar esses efeitos pro restante das camadas. Simples assim. Vamos pegar aqui ó, o stroke e o rather edges. Segura a tecla Ctrl, clica no stroke, clica no rather edges. Dá um Ctrl C. Seleciona as outras camadas com o Shift aí embaixo. Só não seleciona ainda a camada da barrinha amarela ali, tá? Vamos selecionar só essas aqui, ó. Da 2 a 13. E aí você dá o famoso Ctrl V. E olha só que mágico. Vou até diminuir a qualidade, porque agora o negócio fica bem pesado. Olha só que mágico. Nós temos a animação entrando aqui. Nossa, essa qualidade ficou péssima. Vamos tentar aqui ver quanto que o meu computador vai aguentar. Olha lá, ó, super bacana a nossa animação. Já temos aí a nossa tipografia praticamente pronta. Agora que nós já temos a nossa tipografia pronta, nós vamos partir para a próxima parte da nossa vinheta com o Liquid Motion. Vamos criar aqui uma nova composição, New Composition. Vamos dar o um nome para ela de Tinta, porque nós vamos brincar com a tinta aqui dentro dessa comp. Se você quiser dar um nome mais criativo, fica a seu critério. Vou dar OK e aí nessa comp você já vai importar aqui a composição que a gente criou, a tipografia, que no caso só com o nome de tipografia. Gente, eu sou muito criativo para dar nome para composição. E aí você vai diminuir aqui a escala para 50% porque essa comp estava em 2K e a gente criou uma comp aqui em 1080p. E aí você deixa ela bonitona aí no tamanho correto. Agora o que nós vamos fazer é fazer essa composição começar no frame de número 15, tá ok? E aí, pra gente não ser noob e ficar arrastando aqui a composição no meio da tela, você faz o seguinte: posiciona o seu cursor aí no frame 15, como tá aqui, e pressiona a tecla abre colchete. Pou! E ele vai começar exatamente no frame de número 15. Não precisa ficar arrastando as coisas aí, não, tá? Prosseguindo, a gente vai criar aqui um novo sólido com a cor roxa. Pra ele ficar todo bonitão aqui, ó, deixar a nossa composição da tipografia toda bonitona. E em seguida, nós vamos começar as brincadeiras para fazer com que o nosso efeito faça algum sentido, né? Porque afinal de contas, começar aqui a escorrer tinta do nada não faz muito sentido. Então, a gente vai dar um motivo para essa tinta escorrer, que no caso é criando aqueles rastros, aqueles jatos de tinta que vão fazer com que essa tinta comece a escorrer. E aí, para fazer isso é muito fácil. A gente vai usar a Pen para criar um novo path por aqui. E a gente vai começar aqui deixando apenas o stroke ativado. Se o seu fio tiver ativado, você pressiona a tecla Alt e vai clicando até aparecer esse quadradinho cinza com a linha vermelha. E aí o stroke é a mesma coisa. Se tiver desativado, você clica até aparecer o stroke bonitinho aqui. Coloca o valor de 50 nesse stroke. Eu vou digitar de novo porque todo mundo que grava tutorial faz isso. E você pode escolher a primeira cor que você quer trabalhar. Eu, no caso, vou trabalhar com essa cor azulzinha, esse ciano bonitão. Agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou criar aqui um path bem legal, um caminhozinho, que é o qual a tinta vai percorrer antes de chegar aqui no texto. Vou fazer isso dessa forma aqui. ó. Vou fazer, inclusive, ele fazer um looping aqui, bem bacana. A gente faz ele voltar para cá. Depois a gente desce aqui uma curvinha. Para fazer esse texto começar a escorrer. Bem dessa forma que vocês estão vendo aqui. ó. Tenta deixar as coisas bem suave, tá? Para fazer um movimento bastante natural. E aí nós temos isso daqui. Agora, para a gente criar aquela animação do jato de tinta passando, é simples. Primeiro, renomei aí, tira esse nome Shape Layer 1 aí, coloca o nome de uh, Jato de Tinta Azul. Depois você abre aqui o content do seu jato de tinta azul e vem aqui em add trim paths. Em seguida você abre aqui o trim paths, cria os keyframes aqui do start e do end, coloca o zero, coloca em zero aqui o valor do end nesse primeiro keyframe. Depois você vai avançar até o frame de número 15 e coloca o valor do start e do end em 100. Fico repetindo do end, parece que eu estou falando do end, né? Tipo a palavra, enfim. Uh, aí você vai selecionar esses quatro keyframes, pressiona F9 para criar aquela animação bem suave e você vai dar aquela arrastada super legal aqui nos keyframes do end, tá? Coloca esses keyframes para terminar aqui em um segundo, dessa forma que eu fiz. E aí você terá essa animação bacana aqui, ó. O pezinho rodando aparecendo aqui no início, legal, né? Você pode modificar o seu path a qualquer momento, inclusive é isso que eu vou fazer para tentar deixar isso daqui uh, um pouco menos. Como eu posso dizer? Estava um pouco íngreme aquela curva, né? Tá aí, agora está mais suave. Agora vamos dar uma cara de líquido para isso daqui porque não está nem de longe parecendo líquido. Vamos abrir aqui o Effect Controls desse jato de tinta, vamos jogar o nosso Raven Edges, Stylize Raven Edges, vamos colocar uma borda aqui de 25, um Sharpness de 5. E vamos colocar já aquela nossa expressão no Evolution, que é o famoso Wiggle 25,500, para a gente criar toda aquela animação de líquido que a gente tem que criar para fazer o Liquid Motion, né? E aí nós já temos um começo de alguma coisa aqui, olha só que bacana. Sempre visualize em full, porque no quarter pode parecer que tá bem zoado, mas no full ele fica legal. Se você quiser, você pode modificar aí o border, você pode modificar o sharpness ou os outros valores aqui para você chegar no resultado que você quiser com o seu líquido, tá OK? Esse aqui foram que eu encontrei e que eu achei mais legal para esse caso dessa intro, tá certo? Bom, enfim, voltando aqui, agora a gente vai fazer o seguinte. Nós já temos aqui um jato que tá até parecidinho com o líquido. Pô, bacana, né? Legal, legal. Só que Uh, primeiro de tudo, vamos alinhar direitinho essa animação, porque o líquido chega aqui enquanto não tem tinta nenhuma escorrendo no texto. Então vamos dar uma avançadinha nele aqui, para a gente fazer com que ele chegue junto com o início da animação da tipografia. No caso, temos isso daqui. ó. Agora sim, legal! Próximo passo é a gente dar um pouco mais de realismo para isso aqui, utilizando mais algumas ferramentas bem legais para o Liquid Motion. Vamos começar adicionando aqui um novo sólido nessa mesma cor que a gente já está trabalhando. Pode dar o um nome aí de Gotas Jato. Tá ok? E nesse Gotas Jato você vai aplicar um Simulation CC Mr. Mercury. Que é muito, muito mesmo utilizado para criar aquele look de Liquid Motion. Tá ok? É isso daqui que vai vender o nosso Liquid Motion. E a primeira coisa que você vai fazer quando você habilitar o Mr. Mercury aqui é tirar essa luz, esse shading esquisito que ele vem nativamente. Para isso você vem aqui em Light e joga a intensidade da luz Light Intensity em zero, tá? E aí nós temos essa cor mais flat, que é o que a gente está acostumado e é o que a gente está trabalhando nessa comp, né? Enfim, agora vamos brincar com esses números. Começa mudando o Radius para zero. Tá? Para a gente ter um pontinho só de dispersão, em vez de ter um círculo maior, com radius maior de dispersão. Coloca aí a velocidade em 0,5, gravidade você vai deixar em 1, a resistência você deixa em 0 também. E você coloca a longevidade das partículas para um segundo. Em seguida, aqui em Blob Birth Size Blob Death Size, a gente consegue controlar o tamanho das gotículas que a gente quer. Você pode escolher qualquer tamanho. O tamanho que eu sugiro para essa comp é de 0,2 no tamanho inicial, que é o birth size, e 0 no tamanho final. Esse tamanho final realmente tem que ser 0, porque senão as suas gotas nunca vão sumir, elas vão ficar ali na tela crescendo eternamente. E aí vocês estão vendo que ah, ele está surgindo ali do meio do centro da tela, né? mas a gente quer que ele siga esse nosso jato de tinta que a gente tinha criado. Para fazer isso é muito fácil e é um truque bem legal. Vou mostrar para vocês agora. Você vai abrir aqui o seu path do jato de tinta azul, vai vir aqui no shape, abre o PF novamente, clica aqui nesse path ó, que vocês estão vendo, dá um Ctrl C. Em seguida, você volta aqui no gota jato, abre as propriedades dos efeitos, abre o Mr. Mercury e você vai selecionar esse producer aqui e vai dar um Ctrl V. E agora, olha que insano! Eu vou até deixar só ele habilitado para você ver com clareza. A gente tem o nosso líquido seguindo! O jato! Fala se isso não é mágico demais! Legal pra caramba, né? Aí agora o que a gente tem que fazer é sincronizar a velocidade do jato com a velocidade do nosso dispersor de partículas. Para isso, você seleciona todos os keyframes do producer, pressiona a tecla Alt. E dá aquela arrastada super legal para deixar ele terminando junto aqui com o seu, o seu jato. Na real você pode até fazer com que ele termine um pouquinho antes e comece um pouquinho depois. Porque aí ó, ele vai ser melhor sincronizado com tudo isso que vocês estão vendo. Fica a critério de vocês na realidade, mas eu sugiro fazer isso que vocês estão vendo aí. Que fica super bacana. Agora sim, está parecendo um jato de tinta. Agora sim, parece que tá escorrendo bastante líquido por aqui. E uma última coisa que a gente vai fazer é simplesmente fazer com que ele pare de dispersar aqui, ó, porque ele está fazendo uma cachoeira de tinta no nosso T. Para ele parar de dispersar, você faz o seguinte: posiciona o seu cursor aqui em um segundo e coloca o birth rate. Anima aí o birth rate. Avança uns 2 keyframes e joga o valor dele em zero. E aí, você vai ter isso daqui. ó. Você viu só? A gente deixa um pouquinho da tinta batendo ali para fazer aquele impacto, como se estivesse batendo mesmo no, no texto. E ela para de nascer logo em seguida. Bacana demais, né? E aí, para a gente dar um pouquinho mais de realismo, a gente vai repetir o processo para criar as gotas que escorrem do texto. Você vai fazer o seguinte: cria um novo sólido novamente aí com essa mesma cor. Já muda o nome aí né, para deixar o negócio mais organizado, coloca gotas-texto e vamos lá, CC Mercury, já sabem onde encontrá-lo. E vamos fazer as nossas alterações bem rapidão aqui. Ó. Primeiro, primeiro, você vai colocar o radius aqui em 25, o radius X e o Y em 0. A luz, você já tira aquela luz para tirar o shading zoado. Em seguida você vai fazer o seguinte: coloca aí o Blob Birth Size em 0,1 e o Death Size em 0. Em seguida coloca o valor de gravidade em 5 e depois a longevidade em 0,6, 0,5 na realidade, e a velocidade em 0,1. Porque aí a gente tem, olha só que bacana, essa cachoeirinha de tinta escorrendo aqui, super legal. E aí você pode posicionar essa cachoeirinha de tinta bem embaixo do seu texto. Aumenta aí o valor do radius X para ele ficar certinho embaixo do seu texto, tá? Para ele ficar da, da largura do texto, dessa forma que vocês estão vendo. E aí para animar esse birth rate nós vamos fazer o seguinte: aqui em um segundo, quando está começando toda a animação, você cria um keyframe aqui no birth rate, coloca em zero, avança um frame com o control seta para direita, coloca o valor em 1 um, e depois você avança 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 keyframes e coloca o valor em 0 novamente. E aí nós temos esse aspecto super bacana aí, ó, como vocês viram, ele dando aquela escorridinha bem legal ali do nosso texto só para dar um pouco mais de dinâmica, um pouco mais de realismo. Show, né? Basicamente assim que a gente faz para criar o Liquid Motion Essa é a base que vocês precisam Para criar as composições com Liquid Motion De vocês, tá ok? Temos aí o nosso CC Mr. Mercury Temos aí o rothen Edges Que são os dois carinhas que mais vão ajudar a gente Nesse lance todo E aí agora que a gente já tem toda essa base criada É muito simples, você pode dar um CTRL D nisso tudo Vamos começar com o jato de tinta azul Dar um CTRL D nele E já mudar o nome dele aqui Para jato de tinta rosa e vamos mudar esse Path aqui para fazer com que ele comece, né, a, a animação aqui do texto rosa. E eu vou fazer exatamente essa animação que vocês estão vendo aqui, ó. Pode parecer um pouco de preguiça, mas na realidade é mais um lance de praticidade, entendam dessa forma. Vamos mudar a cor aqui desse stroke, né, para deixar ele da cor da tinta que a gente está trabalhando, que é o rosa. Legal, já temos aí a animação pronta. Na real, eu vou até mudar esse, essa posição aqui. Eu vou fazer ele dar uma volta daqui, ó. Justamente porque eu quero recriar essa animação que eu tinha acabado de criar aqui. Para o textinho, para a parte amarela ali de baixo. E nós temos isso. Vou fazer ele dar um looping decente aqui, né? Olha só. Tá aí, legal. E agora a gente pode dar aquele Ctrl D no gotas jato. E a gente muda aqui, ó, a cor desse sólido. Você pode dar dois cliques. Você seleciona ele, e pressiona Ctrl Shift Y. E aí você seleciona a cor, aqui é a mesma cor da, do jato que a gente está trabalhando agora. E aí em seguida a gente abre aqui o Producer, né? Esse carinha aqui. E você já sabe, copia aqui o path que você acabou de criar shape, path. Copia esse cara, deleta esses keyframes que você já tem no producer, dá um Ctrl V por cima mesmo, deixa ele de um tamanho bem menor aqui para dar aquela sincronizada marota. Olha só, sempre segurando o Alt quando você for fazer essa modificação aqui no tamanho, tá? E aí a gente tem isso que vocês estão vendo. E aí para criar agora por último as gotinhas do texto, duplica aí os gotas texto pressionando CTRL D. Muda aqui a cor do sólido para rosa também. E simplesmente reposiciona aqui o seu producer mais para baixo para deixar ele mais certinho de acordo com o seu texto. E aí nós já temos a nossa animação quase pronta. Olha que legal. Tem bastante tinta rolando por aqui, né? E por fim, Vamos fazer aqui um último path, né? Fazer agora aqui um jato de tinta amarelo. Que no caso vai ser esse cara aqui, ó. Olha só. Vamos mudar a cor dele aqui pra bater com o amarelo. Até deixar o stroke dele um pouquinho menor, porque é mais fininho ali, né? Olha só. Bacana, bacana. E aí vamos repetir os processos. Bem rapidão aqui, porque agora você já sabe, né? Não preciso ficar repetindo o que eu já tinha falado. Tá aí. E por fim agora, o gotas texto, que na verdade não é do texto, é da barrinha, mas tudo bem. Não tem problema. Tá aí, ó. A gente pode até arrastar um pouquinho mais para sincronizar ali com a... Outra animação. E nós temos a nossa primeira composição de Liquid Motion completamente criada. Legal pra caramba, né? Fala sério, eu gosto muito desse estilo. E aí, pra terminar a nossa intro da forma como ela já estava né? lá no, no nosso Chips and Tricks, a gente importa aqui uma, uma última compzinha, que é aquela comp do raio. Você pode importar como footage mesmo, que ela vai vir com um tamanho bem grande. E aí, você vai simplesmente fazer o seguinte: anima a posição aí, ó. do início. Cria um keyframe, depois vai avança até lá sei lá uns 10 segundos, joga esse carinha pra cima na diagonal e você tem essa animação que você está vendo aqui, ó, os raiozinhos subindo. Dá um F9 nos keyframes para deixar a animação bem suave e anima apenas a opacidade, né? Agora pressiona T para você visualizar a opacidade, joga aí no zero. E depois você pode aumentar um pouquinho aí, sei lá, pra 50, acho um valor legal Bem na hora que ocorre aí o impacto, né? Uma coisa que eu tinha feito na intro também, que é legal, é criar um flashzinho aqui no fundo Eu usei um sólido branco pra isso Deixo ele com a duração de 10 frames, ó Alt, abre colchetes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Alt, fecha colchetes e a gente faz o seguinte: anima o parâmetro de opacidade, avança dois frames, coloca em zero. E como a gente não é noob para ficar copiando e colando o keyframe, joga uma expressão aí uh, de loop, out, abre parênteses, ping pong, fecha parênteses. Eu coloquei ali entre aspas simples. E aí nós temos isso daqui: ó esse flashzão super bacana. Aqui na vinheta. Legal pra caramba, né? Fala sério, dá toda uma diferença aí pra vinheta. Enfim, agora pra gente finalizar de verdade é só a gente colocar lá na nossa intro do Tips and Tricks, que no caso, como vocês bem se lembram, né? A gente tinha lá a nossa intro, temos o clique do after, agora é só a gente pegar aqui a nossa composição chamada tinta, que é essa daqui. Jogamos ela para iniciar mais para cá. E aí nós vamos fazer o seguinte. Você vai posicionar essa essa sua comp da tinta aqui no seu preview do After Effects, né? Que eu deixei para você baixar aí o print. Você vai linkar aqui com After Old. Porque aqui vai rolar o clique, né? Como vocês se lembram na intro. E depois a gente dá uh, o zoom aqui para deixar a nossa o restante da intro né aparecendo aqui na cena no caso você vai reposicionando aí daquela forma que vocês viram no tutorial passado até deixar tudo bonitinho certinho aí bem legal e aí para gente finalizar de vez a gente vai usar um efeitinho chamado CC Jaws que no caso é aquela transição que vocês gostam bastante sempre me perguntam como fazer ó transitions CC Jaws você muda aqui o shape para waves e aí, se a gente mudar aqui, ó, o complexion, você já vai ver do que eu tô falando, né? Muda aí a, o tamanho da sua onda, né, o width da sua onda, para deixar de acordo com o seu gosto. Aqui para mim tá bacana. Você vai mudar o centro da onda lá para cima, tá? Deixa o centro bem em cima aqui da sua comp. Porque o complexion que a gente vai fazer, ó, é justamente para ondinha e descendo aqui dessa forma. E aí você vai animar que esse complexion. você pode fazer uma duração aí de 10, 15 frames que você achar necessário. Você vai fazer ele descendo aqui assim, ó, como eu acabei de fazer. Olha que legal. E para fazer as ondinhas andarem, simplesmente ativa aí a mudança do centro. E aí você avança ele para o lado que você quiser que as ondinhas andem. Olha só que bacana. Se você quiser fazer mais rápido, dá também. Vou fazer ela avançar mais rápido para cá, um pouquinho mais rápido, só jogar ele mais para lá. Aí, ó. E aí nós temos a transição de ondinha que vocês sempre me pedem para criar. Legal pra caramba, né? Tá aí, nossa intro do Tips and Tricks finalizada. Esse projeto vai estar para download para vocês estudarem, tá ok? Tem o um link aí na descrição, é só vocês baixarem e estudarem à vontade todas essas coisas que a gente acabou de criar nesses dois tutoriais. Se você recriar essa intro, me manda! Pode ser lá pelo Instagram, me segue, tem um link aí embaixo e eu vou dar uma olhada e. É claro, vai ser muito legal ver o que vocês estão criando com base no que eu ensino aqui no canal. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido essa recriação da intro do Tips and Tricks. Bom pessoal, esse foi o tutorial de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, espero que tenham conseguido recriar aí a vinheta do Tips utilizando as ideias de vocês. Se você gostou desses dois tutoriais, não se esqueça de deixar o seu like, e, claro, se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos de 2017 que são legais pra caramba, aí eu vou ficando por aqui, um forte abraço a todos e até a próxima. Tchau.